Pick it up. Pick up the first aid. The objective has been neutralized. Heads up! I'm throwing a grenade! Cube, huh? Hey, got it. Got that. I like it. I think I should go to the city. I think I should go to the city. Oh, the list? The objective has been taken. Great work, the list. Same squad, same compad. This I can. I need you to attack this objective. Hey, no. Isto tem que tá legal, véi. Dentro lá dentro, isto está fora. Longe. Isto aqui é um lag, não, cara. É? Mandei, que no meio das gajas. Eu não acredito nesta merda, cara. Já devia saber que estava ali. Não. Ah, sim, sim. Não estava ninguém. O gajo é que fez spawn comigo. Ah, oh, foda-se. Que absurdo. Está aí, tu és o único limpo. Olha por isto, é todos que o gajo está no fundo, não morre e mata-me. É? Premium player. Mira, está sempre a abrir em cima do gajo. Eu não acredito, não acredito assim. E à frente, sim.
nas trás filhas, pá. Não tens flags, nas trás me pô. Foda-se. Pá, não, vamos. Olha por isto, é? Basta um carregador em cima. Ficaste vivo. Vale a pena. Que é possível, tá? Se ele estava no chão aí, meu, fortou-se bater, como é que é possível, caralho? Foda-se. Opa, isto. Eu olha, vou desinstalar o jogo, vou colocar o bicho, cara. A mesma que me arranse. Não morre, caralho. Não, e olha, é para matar um gajo. É para matar um gajo, fico com 12 balas, hein? O gajo de frente para mim. O carregador, hein? Então o que? Dá um gosto isto? Esta merda? Esta merda não tinha pouco.
o gajo me mata. Para de morrer. Dá-me um tiro, uma dá e limpa-me logo. Pô, foda-se. Soldier. Oh. First aid.